Sejam bem-vindos ao U7Buy, o site onde vocês podem comprar FUT 22 coins e também vender. Na opção de comprar tem aqui várias opções, escolham o que mais vos agrada, cliquem em comprar e mais abaixo não se esqueçam de utilizar o código DE, vos dá 5% de desconto e assim podem comprar as vossas coins mais baratas. Anda lá, EA. Onde é que estão os walkouts? Hã? Olá, Qua! Eu vendia já, está a levar Panic Sell. Se quiseres vender, vende já, porque vai continuar a descer. Se quiseres, guarda. Se quiseres guardar, guardas e ele vai voltar a dar rebound. É, tá bom. Abre na equipa que tu preferires, meu. Eu vou abrir na primeira, pronto. Ok, Uncle King, coisa linda, meu. Olha, Nabri, muito bom! Du bist das Schlamp, du bist das Schwein, e não sei dizer mais nada em alemão. Não sei, nein, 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 nein! É porque houve muitas pessoas a reclamar de delays a receber as chaves do FIFA, meu. Borde? Rafael Guerreiro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus! E há... Uau! Hero! Hero! And then a hero comes along with the strength to carry on. Vamos! Dempsey! É hero! Bora! É o primeiro. 300 FIFA points com os 6 de pack, Jesus. E não vem nem board, meu. Olha, é para... Mile, ok. Começamos assim, né, EA? Quer me fuder, me beija, caralho. Foi muito os packs, meu. O pack weight é horrível mesmo. Walkout! Ai, espanhol! Ai, para erro. Oh, mano. É que ele vem dentro, ali de trás, mano, no escuro, não deu para ver o nome. E um gajo fica naquela emoção. Ai, pinche cabrão. Ai. Meu Deus. Tem um Paulo Otávio, pelo menos, vale umas coins. Ok. Bora. Lieta, estava a deixar aqui isto... fermentar para isto, olha. Mount em cima dele, meu. Corno do caralho, pá. Safado! Pack de jogadores de ouro. Raros. Pequeno. Team of the Week. Andiamo! Vaffanculo, cara de cazzo, que Varela se que peperoni a ristorante a Varela é meu amigo. Varela, meu Team of the Week 86 do overall, é tradable e é uma carta incrível, meu, com stats defensivas muito boas, um controle de bola incrível. Este Varela é sem dúvida top 4, 5 da Team of the Week, meu, primeira Big W, pá. Oh, Varela, fecha a boca que entra mosca, caralho. Vamos ver é o que é que vem atrás agora. Schmeichel, André, Bacambu, Malan e Pinola. Ah, pois! Quanto é que vale aqui o Varela? 120 capinhas, meu. 120 capinhas! Opa, olha. Zé Rua, estou-te a começar a recompensar. Já te dei um Cruyff Moments o ano passado. Antes daquela putaria dos icons a ver e toda a gente ter Ronaldos, ok? Dei-te um Cruyff Moments e agora toma aqui um Schmeichel. Has it ever been home? Canté, eu não sei, só sei esta carta que está a levar para Nixel que eu li ali no grupo. Borde, português, ponta de lança, André Silva. Ele que tem um SBC, não é? The Ones to Watch. Para ele, ok? Malta, ele quer o Papai Cris, ok?
Bora lá, malta. Ok. Eu vou-vos pedir... Uau! O bump da Bruyne! Da Bruyne! Fabiai! De Bruno! Assim, meu, sem mais nem menos. Vamos, WWW. É para o Correia, meu. Já é o segundo de Bruno que eu saco este ano, meu. Um na minha conta e outro na conta do Correia, pá. Não saco na conta de mais ninguém. Não me venham pedir de Brunos, ok? É só para mim e para o Correia. Mais nada! Mais nada! Atrás ainda pode vir coisa boa, hein? Gai, tal. Vale 170 capas. A gente já vai ver. Quanto é que vale, Correia? É 190 ou 170? É preço de PlayStation, meu. Tens que sacar o Chris. Não, o Chris a gente vai comprar. O Chris a gente compra. Bem, maltinha, pack mega raro é tradable na conta do Tela. É board. Brasileiro. Flip. Ok. Atrás do Flip. Hero. Team of the Week. Wants to watch? Não? Morata. Flip. Ok. Algumas posições. Não foi incrível. É verdade. Comprei hoje a 1.519.000. E ele já desceu tipo 1.400.000. Agora deve estar pior ainda. Walkout! Navas, né? Não. Ah, Ramos! Ok, é do PSG. Mas não é o Navas, é o Ramos. Que vai ter Team of the Week. What? Team of the Week. Vai ter Once to Watch semana que vem. Por isso, guardem este Sérgio Ramos. E não vendam. Ok? Vendam quando ele estiver fora de packs. Que vale mais. Maltinha, não se esqueçam de utilizar o primeiro link da descrição do canal da Instant Gaming. Se quiserem os melhores preços e descontos do mercado, é lá mesmo. Seja para jogos, FIFA Points ou PSN Cards, vocês vão achar os melhores preços. Muito obrigado. Olha o walkout! Sterling! Vamos, yay! Vamos! Sterling! English in the fucking house. Hello, mate. Vamos! Sterling! Oh! Vamos! Olha, ainda sai o Zanadine. Este Zanadine às vezes vale coins. Agora já não vale. Vale o Sterling, pá. O Sterling é que vale, meu. Coisa linda. Vamos! O segundo pack. Bora. É board? Espanhol, morreu Angelino. Não é nada de incrível. Vamos ver. O que é que vem atrás do Angelino? Alex Telles, ok, Isco. Não foi nada de incrível. Estou falando sério? Vamos aqui ao último pack destes. Fofana ainda fora, né? Carta gold aqui só, alemão, MDC, Arnold. Época toda, ai, muito mal para um jogador, Daka. Ok. Que merda, hein? Boa, maltinha, vamos para os packs dos jogadores agora. É agora que vai dar bom. Pumba, walkout já. Pogba, vamos! Pogba! Revenha na Copa da Mesa! Ale, le bleu, ale! Vamos! Vale mais que muitos Once to Watch, hein? Ok, este aqui, olha! Pega lá! Siga! Pogba! 5 estrelas de skills, pá! Um corpo bom, ok? Pode ser um bocadinho pesado em game. Mas ele é incrível, o finesse dele é muito bom, dribla bem, tem skills, é do United, é francês, é aquele Hyperlink of Varane. Pá, cartona monstra, meu, coisa linda. Ele já tem o Bruno, por isso já linka green. GG, Pogba!
Pareja ainda, top. Pá, tem 5 skills, não é? Malta alta média, 1,91m é muito bom, perna longa. A aceleração é curta, mas leva uma shadow em cima, obviamente. Ele tem menos defesa que tinha o ano passado, se eu não me engano. Mas ele ainda consegue fazer umas boas interseções. Pá, remate longe 84 e feito 85. E ele tem tem trivela, mas o finesse dele é muito bom. Ok, GG, meu. Ei, hey, GG's, bro. Da Correia, mais um Mega Pack. Anda, agora é walkout. Não é aborto só. Ai, Schmeichel, mano, chupamos. Ai. Calvert-Lewin, Rui Dias, Stupidan. Ou Malan, literalmente. Eu não vou tirar nem o Pamecano, nem Varane, nem Hakimi, nem Grealish, nem Ronaldo, nem Alaba. Escreva o que eu vos digo. Ei, eu estou com eco, meu. Sorry. Ah! Milito! Uau! Como é que é assim, ei? Como? What? Como assim? Não há animação! Sai um Pepe e vem um Milito atrás, meu! A segurar a taça, malta! A segurar a taça! Fabiei! Esta é para ti, Correia! Esta é para ti, meu craque! Milito, meu! Ai, ai! Premium Gold Player Spec. 350 FIFA Points, 12 jogadores de ouro, 3 raros, 9 comuns. Queremos um walkout. É borda outra vez, 3 de seguida. É brasileiro CM Arthur, 83 de overall da Juventus. Atrás pode vir um Once to Watch, um Hero, quem sabe. Não vem, vem Pau Torres e já 2 duplicados. mil FIFA Points, Tugalux? Como assim tanto FIFA Point? Ai, segura-te! Zacaria! Como é que o Zacaria não... Malta, eu não estou a entender estes packs, meu. Não está a dar as animações. Olhem para isto. O Rubén Neves veio à frente do Zacaria. Como é que ele é só 50 capas? Mano, olhem para a monstruosidade desta carta. 1,91m, alta média. Olhem para a velocidade da carta. Olhem para o nível da defesa e do físico. Epá, que carta, meu. Que carta.